Paulo, José Paulo de Franca, São Paulo. Um abraço pro senhor, tudo de bom. E Deus o proteja. Muito obrigado aí por seguir o nosso canal aí. Que Deus abençoe o senhor e a todos os inscritos. Tudo pagode! Lá vai floresta! Lá vai aqui, ó! Lá vai floresta! Endireita, véia! Vai lá pra floresta! Cadê? Vai! Gasolina. Vamos no, vai lá. De modelo. Cedo! Vamos, Manolo! Lá vai aqui, cá! Cá!
de mulher. Não vai sereno. Vamos, mano. Fica. Mm-hmm.